Itatiaia, programa Assiretão. Itatiaia, a rádio de Minas. Aqui pela onda amiga e gostosa da Itatiaia, nesta manhã de sexta-feira, hoje dia 12 de março do ano de 2021. Bom dia para você que acordou agora, bom dia para você que já se levantou, dona de casa, amiga, companheira de todas as manhãs, recebendo nosso abraço, dona Santa Pereira de Souza, lá no Jardim Laguna, amiga e companheira de todas as manhãs, recebendo nosso abraço pela dona de casa, da dona Santa. E hoje também é o dia do seu aniversário. Saúde, paz e alegria para a senhora e para todas as donas de casa nesta manhã de sexta-feira. Hoje é dia da beleza, é dia do trem. Hoje é dia de São Bernardo de Capua, de Santo Inocêncio I e São Gregório I também. Hoje é dia do bibliotecário, é dia nacional contra a censura cibernética. Dia mundial, né? Contra a censura cibernética. No dia 12 de março de 1945, a menina alemã de religião judaica Anne Frank morria de tifo no campo de concentração na Alemanha. Sua adolescência e trágico destino ficaram mundialmente conhecidos graças a um diário pessoal que ela deixou encontrado no final da guerra. Pois é, olha aqui, a temperatura é de 25 graus agora, a umidade relativa do ar é de 76%, a lua é quarto minguante. Nós estamos aqui, na Itatiaia, com o Mercantil do Brasil. Conecte-se com o novo. Ei, beleza. Hipermercado ABC, seu jeito novo de fazer compras agora na Cristiano Machado, 9395, no São Bernardo. Estão conosco aqui nesta manhã a professora Arlene. Também está aqui conosco o Café Riachuelo. Ei, beleza. Que você encontra ali na Praça 1º de Maio, final da Paraná, esquina com a Rua Tupis, aí ao lado, ali da Rua Santa Catarina. Tem café moído na hora, gostoso. Cafezinho feito ali na hora para você tomar. Tem biscoitinhos Barbieri. Tem também aquele pãozinho de queijo quente. Café Riachuelo. Conosco também nesta manhã, a Patrícia Joe. Patrícia, bom dia! Muito, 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 muito bom dia! Bom dia, vida! Com gratidão e alegria! Muita alegria nesta sexta-feira, cidadão! Pois é, sexta-feira é dia do trem, é dia da beleza! Oh, maravilha! É dia do trem, assim, é dia de ser feliz, dia de ficar mais bonito, não é mesmo? É verdade. E quais são as novidades de hoje, Patrícia? Olha, se hoje o nosso programa está imperdível. Nós recebemos a dúvida da ouvinte Antônia, Antônia do bairro São Lucas, e ela pergunta: Patrícia Joe, hoje é dia da beleza e eu quero saber quem pode fazer aí a criolipólise. É um tratamento famoso aí no mundo estético. É aquele tratamento que quebra as gordurinhas, a Cirantão. É mesmo, né? E ela pergunta também para onde que vai essa gordura congelada. Porque todo mundo quer diminuir a gordura também. Mas olha, Antônia, dizem que nada adianta fazer tratamento estético se não educar a boca. É, a boca e também fazer exercícios físicos, né? Será que é verdade? E no Fala Comigo tem direito do consumidor, a Cirantão. Dessa vez o João Paulo mandou pra gente a dúvida, porque ele teve um problema aí com relação à nota fiscal. Comprou uma mercadoria, só que ele perdeu a nota fiscal. Sei. Precisa trocar essa mercadoria e não consegue porque não tem a nota fiscal. Ele pergunta: o que é que eu tenho que fazer? É daqui a pouquinho, no Fala Comigo. Às 9h04. É isso, Patrícia. Temos agora informação do trânsito. O Ailton do Vale. Ailton, bom dia. Itatiaia, trânsito no ar.
Olá, bom dia, Cirantão. Uma ótima sexta-feira para você. Trem atinge carro em Betim, interdita a rua José Dirceu Alvarenga, atrás do Clube SESI, entre o bairro Chacras e o Betim Industrial. A Transbetim, por enquanto, não tem informações sobre vítimas. O motorista que está agora na Avenida Juiz Marco Túlio Isaac não pode acessar a rua José Dirceu Alvarenga por causa desse acidente no cruzamento com a linha férrea. E em Belo Horizonte, destaque para acidente que aconteceu mais cedo na Avenida Afonso Pena, esquina com a Rua da Bahia, no sentido Mangabeiras. De acordo com o SAMU, ocorreu por lá uma batida entre carro e moto. Fluxo ainda intenso desde a Praça da Rodoviária. Com uma gestão responsável, ética e transparente, a Assembleia economizou e devolveu mais de 80 milhões de reais à saúde. Assembleia Legislativa, poder e voz do cidadão. Repórter Ailton do Vale. Pois é, Ailton, um motorista que ainda não sabe ler aquela placa de Santo André que a gente aprende quando faz curso para motorista, não é verdade? E que tem lá, escute, olhe, né? É isso aí. E às vezes as pessoas não olham, né? Passam e o trem está passando, felizmente. Agora vamos ouvir a mensagem de hoje do livro do Lorival Lopes, Sabedoria Todo Dia. Está aqui no dia 12 de março. Não espere o pior, nem pense se achar na iminência de um mal, de algo que tirará a paz que lhe resta. Esperar contratempos é expor aos males que eles contêm a mente e o coração. Assim, se você imagina que a vida lhe trará de sabores, o seu estado de espírito absorve pensamentos negativos e surge-lhe tristeza e desencanto. Mas se levanta o pensamento e antevê alegrias e boas realizações, você sente desde logo grande prazer no espírito. O que você pensa é realidade em você. Os pensamentos positivos melhoram a sua vida. Bom demais, né? Vamos cumprimentar os aniversariantes neste dia 12. O Renatinho Guimarães, recebendo o abraço dos pais Wanda e Antônio Ronaldo, da Juliane e do Marcelo também. A Maria Nadege Andrade Moura, do Barreiro de Cima. Abraço da cunhada Ceiça. A nossa querida jornalista Nilza Helena, esposa do Ronan Ramos, está aniversariando hoje, né, Nilza? Saúde para você, paz e alegria. A Fernanda Fonseca de Oliveira da Cachoeirinha. Maria das Dores Pedrosa, em Santo Antônio do Leite. Sebastião Gregório Sena, lá em Brasília. Antonieta Camila, da Vila Operária. A Maria Antônia Silva, do São Salvador. O Ernesto Alves de Moura. Hoje, os atleticanos, todos os atleticanos tinham que fazer uma oração pedindo saúde para uma figura que está aniversariando hoje. É o Rubens Menin Teixeira de Souza, o fundador e dirigente da MRV. Ele está aniversariando hoje. O homem que está construindo um estádio para o Atlético com a paixão de um torcedor atleticano. É isso aí. E o Rubens Menin também, ele proporcionou e proporciona a vários brasileiros a oportunidade de ter a casa própria. Saúde para ele, paz e alegria para o Rubens Menin. Deve ter regabope hoje para comemorar, né? É isso aí. A Aparecida Mota, lá do Pirajá. O Mário Lúcio de Paula Moreira de Pitangui. A Santa Pereira de Souza, já mandei um abraço para ela, dona Santa, lá no Jardim Laguna. Fernando Oliveira do Vista Alegre. Renata Cristina do Canadá. A Vânia Carvalho, nossa companheira do rádio, está morando lá em São João del Rei. Um abraço para ela. Maraísa Vieira do Jardim Laguna também, recebendo o nosso abraço. O Jefferson Birman, um dos fundadores da Arezzo, vai ter um regabofe restrito hoje, né? É isso aí. Também a Ana Maria Laguna Luquino da Serra, Renata do Minas Caixa, Celso Imaculada, aniversário de casamento, Rita Araújo da Sagrada Família, Letícia Aparecida Costa da Betânia, Otávio Las Casas lá de Brumadinho, Peladeiros do Sítio Olhos d'Água, mandando um abraço para ele. Clarícia Brandão Freitas, também, quem está mandando um abraço, os pais. Walter Pernambuco e Andréia, né, Walter? Vai ter regabofe hoje aí. A Ana Clara Pinto Coelho Amaral e o Edésio Fernandes Maia, da Sociedade de Pitangui. Adriana Renan Lima Guimarães de Andrade, o tio Dárcio Guimarães está mandando um abraço. O Ayrton Edilson do Minas Caixa, o Hamilton Matos lá em Areias. O Hélio Braz, da Federação Mineira de Futebol. Também Estefânia Farnese, do Bairro Nacional. Rodriguinho, do Santa Amélia. Marina, do Novo Progresso. Tânia Valéria, do São José. É muita gente. Daqui a pouco eu falo o resto dos aniversariantes. O resto não.
A lista é grande e vamos ouvir a música com os Titãs e daqui a pouco eu volto a falar dos aniversariantes.